É um marco muito importante, na final são 100 anos de relações diplomáticas ininterruptas entre Brasil e Egito. O Egito situa-se entre o primeiro e o segundo maior destino de exportações brasileiras para a África. Há muito interesse aqui no Egito em tentar repetir, na medida das possibilidades e nas circunstâncias daqui, a experiência exitosa que nós tivemos com a Embrapa, que há 40 anos ou mais, conseguiu gradualmente tornar a agricultura brasileira tão uma potência. Como sabemos, o Egito é um país importante aqui no contexto regional, é um país que tem uma diplomacia muito ativa, que está situado numa região em que os conflitos são quase que permanentes e, mesmo assim, é um país que tem uma estabilidade política, uma estabilidade social. Isso é muito importante. Como nós sabemos, o Brasil está este ano, 2024, na presidência do G20 e o Egito foi convidado a participar das reuniões do G20 e o presidente do Egito, o presidente Sisi, estará no Rio de Janeiro em novembro para a cúpula do G20. Além disso, é também igualmente importante, o Egito, desde janeiro deste ano, faz parte do grupo BRICS. O Egito, a exemplo do Brasil, tem um papel moderador, um papel de equilíbrio em busca de soluções aí pacíficas para os conflitos aqui da região, especialmente agora, o conflito entre Israel e Hamas. Isso é importante ressaltar que o Egito teve um papel fundamental aí de apoio aí à evacuação de cidadãos brasileiros que estavam na faixa de Gaza. Sem o Egito, nós não teríamos conseguido agir da maneira que nós agimos, com êxito.